tanta evolução nos carros, é verdade que temos muita coisa nova também nos motores. Mas algumas já são bem tradicionais, mesmo que pareçam novidade. Assunto para a oficina do Auto Mais. A evolução dos motores nunca para, como sempre mostramos aqui. A cada dia temos mais tecnologia, mais gerenciamento eletrônico. E ao mesmo tempo, algumas peças continuam iguais desde que o motor foi inventado, como as bielas, os pistões e a corrente de sincronismo. É dela que nós falamos hoje, uma peça que também tem sua vida útil e merece manutenção. No início da década de 70, o mercado automotivo viu as correias dentadas de borracha dominarem o mercado e parecia que as correntes de aço estavam com seus dias contados. No entanto, algumas fabricantes não se dobraram à nova tendência e principalmente marcas como BMW e Mercedes-Benz, que têm carros de alta performance em suas linhas, continuaram produzindo motores com correntes de sincronismo. Isso para não falar dos motores mais recentes, até os menores, como o novo 1.0 de 3 cilindros da Ford, que utiliza corrente de sincronismo. Bom, mas a verdade é que a corrente de sincronismo acaba despertando muita curiosidade. Agora estou aqui com o César. Dá para dizer que ela é igual à corrente que nós vemos nas bicicletas, nas motos? É, não exatamente igual, né, Benê? É uma corrente semelhante, né? Ela é projetada para conduzir aí o motor de um veículo, né? Hoje, geralmente, os motores de alta performance, né, vêm equipados com corrente de distribuição. E tem um kit completo, né, onde tem engrenagens, pistas, né, tensores, né? Então, isso que compõe o kit de distribuição de um veículo. Por ser um sistema que apresenta menos manutenção, as fabricantes agora estão explorando a corrente de sincronismo até como peça para estratégia de marketing, já que as correias de borracha têm uma vida útil pré-determinada e, se não forem trocadas no tempo correto, podem danificar o motor. Coisa bem difícil de acontecer com a corrente de aço, mas ainda assim, como se trata de um componente mecânico, falhas e fadiga podem ocorrer também com a corrente e provocar problemas sérios no motor. César, mostra pra gente na prática o que pode provocar esse desgaste da corrente e ela chega a quebrar mesmo, é isso? Então, Bene, a corrente é um componente mecânico em movimento, ela sofre, né, o desgaste. Mas o principal desgaste acontece nas pistas da corrente, né? Esse desgaste ocorre devido à falta de manutenção, troca de óleo prolongada, óleo inadequado. Então, o que acontece? A corrente, ela vai esticando conforme a pista, né, vai sofrendo desgaste. O tensionador, ele vai tensionando e a corrente esticando. Então, na verdade, a corrente em si, ela não dá problema. O que dá problema são as pistas, né? Que é um material especial onde a corrente, ela desliza, né, em cima desse componente aqui. E tudo começa pela falta de manutenção. Isso, tudo isso ocorre devido à falta de lubrificação. Então, se você quer saber se o seu carro utiliza corrente de comando e não tem correia, é muito simples. Lembre de observar o manual de proprietário do seu automóvel. E depois, claro, é só ficar atento para saber qual tipo de manutenção você precisa para ele.